Hoje, Renato Garcia vai fazer um grande teste. Isso mesmo, meus amigos. Ele vai ver se a sua querida e grandiosa Hornet vai ser capaz de enfrentar uma trilha. Será que essa moto vai chegar viva até lá? Será que esta moto vai quebrar? Deixe nos comentários. Fala galera, Renato na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo loucura. Hoje, galera, é isso mesmo que vocês ouviram. Hoje eu vou fazer trilha com a minha horneteira carburada. Tô com muita dó, né, mano? Porque a moto não foi feita pra isso. Mas eu vou com cuidado, eu vou tranquilo, eu vou de boa. Porque essa moto aqui é uma moto que eu quero que fique pra mim. Eu vou começar a construir a história dela agora. Ele falou assim, não, vamos dar pra tarde divertida, né? Vai fazer uma trilha. Eu falei, vamos. Chegamos aqui, era a Hornet. Falei, ué, vai te Hornet? Desse jeito. O Renan também vai comigo? Vai. Você vai com a moto? Vou pegar a do Teco escondida. A do Teco? Então bora. Você vai de Falco? Vou com a Falco. Então bora, galera. Hã? O que vai dar aí? Mano, do nada, é uma tarde aqui de casa. Eu falei, vamos pra trilha? Então vamos pra trilha. Então bora, galera, já deixa muito like. Lembrando, ó, filma aqui, ó, Bruno. Chama. Vou com ela só o cano aqui, ó, isso aqui, ó. Só o cano 4 em 1. Cê é louco, filho. Então bora. Deixa o like, chato. Bom, galera, já tirei a Hornet da garagem. Só o cano. Agora bora diretamente pra trilha. Olha, o Renan pegou a pump. Só bora, rapaziada, mano. Faz tempo que eu não faço trilha de moto, ainda mais de moto grande, tá ligado? Vai só nós quatro mesmo na loucura. Vai ser da hora, mano. Com certeza eu tô com dó da moto. Vocês não precisam nem me falar que tá com dó, porque eu também tô com dó. Mas, mano, só bora. Tomara que eu não caia, tomara que não estraga. Vamos ver o que vai ser. Mano, vamos ver o que vai ser. Trilha desse jeito, velho. Só o Renan que tá calçadão aqui, ó. Renan tá de Tiger 900, fi. Mano, essa moto grita muito lindo, mano. Hornet carburada, mano, grita muito, muito, muito lindo. Vocês não tem noção, velho. Eu acho que acaba a gasolina. Eu acho que acabou a gasolina! Ah, acabou a gasolina! Indo pra trilha da horneteira! Eu acho que é isso! Acho que acabou, vou ver! Empurra até o posto! Porra! É, rapaziada, ela tá me empurrando. Eu acho que acabou a gasolina, porque ela começou a dar uma falhada. Ela não marca gasolina, né, mano? É uma moto aí 2006. Vamos ver o que pode ser, né? Mas tomara que seja gasolina, que não seja outra coisa. Ei, horneteira. Bom que eu nem trouxe carteira, não vai ser nem eu que vou pagar. Vamos já vendo aqui, ó, que pode ter sido. Sorte que o posto já é aqui, ó. Vamos ver se é gasolina mesmo. E é mesmo. Pane seca, viado. Ela não marca, velho. Enche o tanque pra mim, fazer um favor. Coloca essa V-Power pra mim. Valeu, nego. Obrigado. Do nada? Do nada. Nossa, galera. Tá abastecendo aí, vamos ver agora. E nossa, mano, que ainda bem que acabou aqui, não lá, velho. Amém. Agora sim, moto abastecida. Realmente era pane seca, mano. Agora sim, moleque. Bora pra trilha, rapaziada. Então bora então. Chama. Chama.
já iniciamos a descida aqui na estrada de terra. Eu desliguei o motorzão dela, né, mano, pra economizar um pouco de combustível. Porque aqui é só por Deus, né, mano. Mano, eu quero fazendo o real consumo dessa Hornet. Eu nunca vi uma moto gastar tanto. Ó, e agora é a estrada de terra, tá ligado? Ó, a estrada de terra agora, o bagulho em qualquer momento que pode escorregar, pode quebrar a moto inteira. E olha aí, mano. Ó, os caras tá dando risada, descendo dando risada. Mano, que massa, gente. Nossa, tá muito escorregadio. Ó, a traseira dela tá bambinha, mano. Nossa, nossa. Até o Roma, a gente encontrou o Roma no meio do caminho. O Roma tá indo com a falqueira que ele ganhou de presente. Aí, ó, eu achei que o Roma ia vender a falco que eu dei pra ele, mano, mas não. Ele ficou com a falco, velho. Olha aí a falqueira que eu dei pra ele. Ele joga com os ferros. Aqui é? Aqui dá dó, hein, mano. Galera, dá dó, velho, juro. Hornetão no meio da terra. Vai embora. Menino, tô indo na banguela. Suspensão da horneteira tá trabalhando, viu, gente? Tá trabalhando muito. Prontinho, galera. Agora é hora de ligar a horneteira. Ai, meu Deus, menos 20 reais. Bora, agora sim começou. Mano, Deus abençoe a nossa trilha. Que agora daqui pra frente, tá ligado, né, mano? Vocês vão ver, né? Vai passar por cada coisa, né? Vai passar até por um rio. Nossa, o Renan tá levantando um poeirão ali na frente, mano. Só bora, gente. Vou esperar um pouco a galera aqui. E ó, bagulho, fi. O bagulho não é mentira, não, ó. Chama, fi. Chama, Hornetão. Vamos, Gui, bora! Bora, fiote! E aí, já comenta aqui embaixo se você queria estar com a gente aqui, mano. Tá, pô, viado! O bagulho sai de lado, de frente. Só bora. Aqui, mano, já não é mais o habitat natural da Hornet. Que já é o habitat das CRFs, das Kawasaki, Yamaha, YZ, Gás Gás. Isso aqui não foi feito pra horneteira, papai. Nossa, ainda tá de boa, galera. Ainda tá tranquilo. Agora vai começar a complicar, ó. Tomara que a Hornet não ferva também. Ó. Só pedregulho. Agora aqui, mano, aqui é um decidão, galera. Não parece? Aqui é um baita decidão, véi. Ai. Ai, ai, ai. O Renan bateu em mim. Ixi, encostou um pouco no escape, viu? Nossa, que pedregulho, mano. Ai. Pode descer, né? Ô, Renan de pop, viado, bem louco. Mano. Nossa, velho do céu, muito massa, velho. Tudo louco, tadinho da Hornet, velho. Mas tá de boa, mano. Importante é não cair, entendeu? Nem sujou, a terra tá bem seca também. Faz tempo que não chove aqui. Agora isso aqui é um pouco mais difícil de ver. Nas cidades grandes, São Paulo. Aí, ó. Cavalo no meio da pista, é boi. Olha aí, ó, os Nelore ainda, esse pá, mano. Boi brabo. Olha aí, ó, as manadas indo embora. Ô, oh, belezinha, hein. Esse é meu Paraná, papai. Esse é meu Paraná. E nada do Gui, viu. Meu irmão tá braço. Olha isso, mano, essa natureza. Esperar meu irmão, né, mano. Olha aí, ó. Mano, no meio do nada. No meio do nada, olha isso. Será que o meu irmão tá pra minha frente, mano? Olha lá. Caiu? Não, vai dar um medo, hein? Vamos lá, para de medo, bora. Só bora. E yeah, mano, o Gui de foco tá com medo, imagina eu de Hornet. Chama, horneteira! Ó, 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 descendo de drift, papai. Vamos ver o falqueiro descendo. Ó, oh. Tá de boa, mano.
Caralho, escorregou a frente. Com um cavalo aqui na frente. Vai, Pocotó. Ixi, já chegou a parte do rio, hein. Ih, tem um boi. Tem uma vaca bem no meio do rio. É, a boquinha veio. E aí, como que faz pra atravessar? Você acha um rumo e vai. Tá tudo raso aí? Depois da correria, nem que afunda um pouquinho. Então bora, filma aí, papai, que eu vou ser o primeiro. Filma com o celular aí. Mano, eu vou atravessar o rio. Carroneteira é agora, gente. Mano, eu vou ser o primeiro a atravessar o rio com a horneteira. Quero ver, mano, você dá uma baixinha. Mano, pelo amor de Deus, se cair, vocês me ajudam, viu? Mano, ajuda. Vou ficar igual aquela vaca. E essa vaca aqui? Vamos, filha, vamos, sai daí. Vamos, vem aqui. Ixi, mas sei não, acho que ela vai. Essa vaca aqui vai meter o louco, hein, mano. Saiu a vaca atolada. É, vaca atolada. Então bora, que eu vou ser o primeiro. Lá vou, vocês que Deus quiser. Ai, meu Deus do céu. Travou aqui, mano. Mano, é que é liso, hein? Travei travando, mano. Ó, travado, ó. Travado. Alguém me empurra! Caralho, mano. Salva eu! Caralho, viado. Me empurra aqui, Ana. Vai, as costas. Ai, ui, tá porra, mano. Tá liso pra porra, mano. Ai. Mano, tá muito liso. Bora, roleteira. Travessei o rio com a neteira, papai. É? É? Chora, papai. Vamos ver agora os próximos. Renan caiu, mano. Não tá pegando ela? Liga e desliga. Pera, pera. Ah, meu. Aí, vai lá. Quatro. Quatro. Sabe quem entrou água no motor? Olha o Renan vindo. Essa é a moto do Renan, velho. Vai, papai. Aqui é uma laje, aqui é pior. É, mano, aqui a Horte enroscou.
Já era. Passou. Vai, papai. Foi. Ai, viado! Nossa, reto, meu mano inteiro! Foi. Nada ainda, Renan? Nada ainda? Tá dando sinal agora. Quando a moto cair assim, cara, pode ligar, desligar, ligar, desligar, ligar, desligar. Aí, foi. Vai, papai. Calma que o resgate tá chegando. Chegou igual o Tarmandinho. Só vai, papai. Vamos, Gui! Vai sim! Nossa, pegadinho pra caramba, mano. Mano, olha isso. Já era meu tênis. Vamos, fi. Vamos. Vamos logo. Vai logo, bora. Você é meu irmão, bora. Vai se ferrar, vai logo, vai logo. Dá o celular aqui. Você é meu irmão, viado. Você é louco, se não fazer isso, tá no sangue. E a vaquinha aqui, gente, ó. A vaquinha tá quietinha. Tá machucadinha. Tá de boa. Bora, Roma! Mostra aqui como que faz. Aí, ó, vamos até o Roma foi, ó. Aí, papai. Hard carburada foi. Nossa, atropelou! Atropelou, Renan! Vai, Gui! Nossa! Só vai reto, papai. Vamos logo. Só vai. Vai, acelera. Isso. Vai, acelera com tudo. Pera aí. Vai, vai. Pra lá. Isso. Vamos voltar pra trás. Segura, segura. Tô segurando, tá? Pode vir. Vem, volta pra trás, pode vir, tô segurando. Pode vir. Tô segurando. Agora pra lá, ó. Acelera pra lá, vai. Pra lá, pra lá. Vai. Só vai, só vai. Segura, segura, segura. Vai, Gui! Vai, Gui! Aê! Vai! Vai, Renan! Empurra ele aí, Renan! Acelera, vai, acelera, acelera! Acelera! Conseguiu! Falei, viado, viu? Vai difícil, tá conseguindo! Só bora! Bora continuar a trilha! O bagulho foi doido, mano! Bora, galera! Chama! A trilha só continua agora. Nossa, mano, eu quero muito comprar uma moto de trilha. Isso me deu uma motivada pra mim comprar uma moto de trilha, mano. Eu ia comprar uma de motocross e fazer trilha, mas eu acho que eu vou comprar uma só de trilha mesmo, tá ligado? Depois, mais pra frente, eu compro uma de motocross braba. Acho agora que fudeu, hein? E agora? Se for aqui pra esse canto, a chance de eu cair com a moto é grande, então eu vou pelo meio. Pra já não dar merda, mano. Já era, papai. Já era. Ai, ai, deu cãibra. Ai, ai, deu cãibra. Ai, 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 minha bunda. Ai, deu cãibra. Ai. Nossa, mano, deu uma cãibra na minha bunda. Mas voltou já. Uhul. Uhul. Deixa o like, hein, mano. Tô mitando com a caneteira, hein.
outro lugar que eu vou ter que descer, velho. Vou descer aqui, ó. Vamos, cavalinho, pra voltar! Vamos saindo daí, fi! Chama, papai! Mano do céu! Tá dando as mãos já! É, galera, e aí? Pergunto pra vocês, teria coragem de colocar uma Hornet relíquia dessa na trilha? Comenta aí, mano. Mano, uma única moto que eu não teria coragem de colocar, eu acho que é minha Repsol, velho. De verdade, porque a Repsol, mano, ela é toda carenagem, aí depois vai ficar batendo. Nem que eu não caia, mas vai ficar depois tudo batendo, tripidando. É foda, mano, moto carenagem é foda. Mas, sei lá. Esse pau ainda meto louco e veio com ela, eu vou ver. E o ruim é cair, né, mano? Se cair, pode amassar a moto. Se cair ali no rio, entra água no descarburador ou no módulo, aí é foda, velho. Não pode cair, tá ligado? Eu já vim cá, eu vim com o cu na rifa pra ela não cair, tá ligado? Porque eu sei que se ela cair, fodeu. Então, mano, comenta aí, eu quero saber se vocês teriam coragem ou não. Não é possível, deve ter mais gente doida. Acho que nós é uma turma de doidos, né, mano? Deixa eu abrir lá a porteira. Cheio de lama, hein, mano. Olha, no meio do nada, hein, mano. E do nada, do nada, do nada. Falta o Gui, nego. Aí, agora fechar a porteira, né, mano? Aí. Vai lá. Aí. Porteira. Vai lá. Vai lá. Aí. Aí, ó, a porteira fechada. E agora mais estrada de terra. É, mano, acho que a trilha foi aquele ali. Foi só pra vocês terem um pouquinho do gostinho de como é. Então, mano, já comenta, compartilha pro seu amigo que tem Hornet. Pergunta se vocês têm coragem. Tá ligado? Agora chegar em casa, dar aquela lavada na moto, né, mano? Aquela lavada, deixar ela zerinha, reapertar as peças. Que tá ligado, né, mano? Muita trepidação, né, velho? E é isso, mano. Eu curti demais, faria de novo. Mas que nem eu falei, eu vou comprar uma moto ainda de trilha, sei lá, uma CRF, uma 250, uma 230, eu vou ver ainda. Eu vou comprar uma só pra fazer trilha, tá ligado? Quando eu pegar as manhas, eu pego uma moto mais forte. Eu vou ver, porque faz tempo, né? Faz tempo que eu não faço trilha, velho. Até que mandei bem, galera. É isso, galera. Mano, já vai deixando muito, muito like se você gostou do vídeo. Tamo junto. Vou deixar esse vídeo por aqui. Valeu, Roma, por ter vindo. Valeu, Renan BMX. Valeu, meu irmão. Nunca fez trilha. Eu acho que eu quero incentivar ele também a comprar uma moto de trilha. Valeu, Renan, que sempre incentivou a gente a fazer trilha. E hoje foi o único que caiu. Mas tá bom, foi engraçado. Ninguém se machucou, amém? E é isso, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, é nóis e bora pra casa. Fui!